rising, she's the first thing on your mind. Can't go a day without a smile. Wondering when you're gonna hold her in your arms. Head over heels, there's no denial. This feeling's controlling you. Gente, nós estamos no campus da Unimontes, na Vila Matias, que foi totalmente repaginado e está sendo entregue hoje, reinaugurado hoje. Daniel Castanho, presidente do Grupo Ânima, o sétimo maior grupo de educação do país. Aliás, você é muito jovem, parabéns, mas a educação está no DNA, já vem de família. Isso, na verdade eu sou de Sorocaba, né? Cresci ali, meu pai sempre esteve envolvido com educação e aí esse... Eu falo que quem tem educação no sangue acaba não se realizando em outra área, né? E aí em 2003, junto com alguns amigos, a gente entendendo um pouco que esse movimento todo estava acontecendo no setor de educação superior, a gente acabou assumindo uma instituição em Belo Horizonte, depois em 2006 aqui a Unimontes, em 2009 uma outra, e estamos no caminho aí, né? Trabalhando com educação, que eu acho que é a coisa mais... Quem trabalha com educação quer saber se ele é suspeito, mas é... É um privilégio poder trabalhar aí com a formação das pessoas, né, que realmente, quem sabe, a universidade seja o grande polo de transformação da sociedade. Né? E a Unimontes a gente percebe esse espírito jovem, né? Essa coisa do empreendedor, como você, o jovem presidente. É, na verdade eu acho que o espírito empreendedor é como se fosse uma energia que você tem dentro de trabalhar por uma causa. Né? Eu acho que a Ânima ela é muito o conjunto de pessoas... mais velhas, com experiência, como o Dr. Osíris, que é o reitor da Unimontes. Exatamente. Né? E quem sabe a gente. Mas esse espírito empreendedor, de fazer com que as pessoas acreditem numa causa, trabalhar por um propósito, né? Esse eu acho que é o grande desafio. Inclusive desse campus que a gente está hoje reinaugurando, né? O Vila Matias, que aqui foi a origem da Unimontes. Tudo, cada detalhe, cada sala de aula, cada laboratório, o espaço de convivência foi pensado efetivamente... Na aprendizagem do aluno, né? Como aumentar, incrementar, fomentar o aprendizado do aluno. O investimento foi tão grande, em torno de 4 milhões, é esse o investimento realizado aqui nesse campus e ainda não está totalmente concluído. Isso, na verdade o projeto aqui é maior, né? A gente crescer aqui mesmo, é um campus próprio nosso, a ordem de grandeza é exatamente isso, que foi investido até agora, né? Mas tem mais investimentos aí por aí, quer dizer, a gente está pretendendo crescer aqui mesmo. Né? Então, o espaço todo é para os alunos, né? Com internet no campus inteirinho. Né? Então, acho que o grande foco é isso mesmo, é para os alunos, focado na aprendizagem do aluno. Esse é o nosso objetivo aqui. Exatamente. Bom, Santos já foi capa de revistas de circulação nacional, a Bola da Vez, a exploração do petróleo e gás e tal, e vocês se prepararam, ou seja, para formar cidadãos, profissionais, para atuarem nesse mercado de trabalho, né? Esse é o principal objetivo de vocês, fazer com que essas pessoas aproveitem essa oportunidade que a cidade está vivendo nesse momento. Eu acredito que o Brasil está vivendo por uma transformação enorme. Se a gente imaginasse o Brasil 20 anos atrás, mesmo os mais otimistas não poderiam acreditar onde a gente está hoje. Verdade. E as perspectivas. E eu acredito que Santos, quem sabe, seja... está na pontinha do desenvolvimento do Brasil, lá na frente, como uma grande locomotiva. Né? E eu acho que as instituições de ensino têm que estar junto com o Santos para preparar o santista para essa nova Santos. Né? Santos passa a ser um grande polo do Brasil como um todo e esse é o desafio do Unimontes hoje. Né? A revolução da sala de aula, na aprendizagem, tem significado para o aluno e tudo que ele aprende, para poder ajudar Santos a crescer, a se desenvolver, a ser aquela cidade que todo mundo espera. O Brasil todo hoje está de olho em Santos. Eu não tenho dúvida nenhuma que Santos será uma grande referência para o país como um todo.
Olha, o doutor Osiris Silva é o reitor da Unimonte, está aqui abrindo o ano letivo de 2012 com muitas novidades e com muita força, né? Porque essa região com grande potencial de desenvolvimento tem que ter bons alunos formados por boas universidades. É verdade, os desafios que nós temos para o futuro de Santos e da própria sociedade local são bastante grandes. É para aproveitar esse grande presente que a natureza deu, colocar Santos produzindo energia próximo do centro mais que demanda a energia do país. Né? De modo que nessas condições nós temos que preparar, abrir novas oportunidades, não só de cursos, porque o mundo está numa revolução tecnológica de conhecimento impressionante. Né? Verdade. A nossa geração, a geração dos telespectadores que estão nos ouvindo, estamos enfrentando modificações que a humanidade jamais enfrentou. É um mundo absolutamente novo, onde prevalece a competência. E a competência não pode ser mais local, né? Tem que ser universal. Exatamente. Então nós não somos mais só cidadãos brasileiros, né? Nós somos cidadãos do mundo. Queria saber, doutor Osiris, o senhor já foi ministro, presidente da Petrobras, hoje como reitor de uma instituição de ensino, onde as coisas se encaixam? Se encaixam e muito bem, né? Porque eu sempre coloquei, eu lancei a produção de avião no Brasil, hoje nós temos aviões voando em 90 países do mundo, mas tudo começou com um negócio, com uma escola chamada ITA. Exatamente. Sem o ITA nós não teríamos os aviões voando no mundo inteiro. Então eu aprendi ao longo da minha vida que nós somos resultado do nível educacional que nós atingimos. De modo que proporcionar esse nível educacional do melhor nível para cada brasileiro é uma obrigação de cada um de nós. Porque isso é muito fundamental. E eu vejo a maior ligação entre a minha atividade pessoal hoje e a do passado. Porque se, como eu também sou graduado pelo ITA, se eu não fosse graduado pelo ITA, não teria conseguido fazer o que eu consegui. Tudo começa com educação. Olha só que beleza, muito bom ouvi-lo, doutor Osiris Silva. Parabéns aí pelo complexo aqui universitário Unimonte, que está maravilhoso, preparado aí para atender os anseios dos jovens. Parabéns, obrigado. Eu que agradeço, muito obrigado. Olha só, o prefeito João Paulo Tavares Papa aqui prestigiando a reinauguração do campus Vila Matias da Unimonte, que tem um comprometimento muito grande com esse desenvolvimento que a cidade tem pela frente, né? Isso é muito importante, que as pessoas se preparem e se comprometam. Muito bom, João, estar aqui. A Unimonte é uma universidade que aposta em Santos, sempre apostou muito em Santos, vem procurando inovar na cidade, oferecendo novas modalidades, novos cursos. Aposta na cidade, investe na capacitação dos seus professores, da equipe técnica. Enfim, é uma universidade que está na mesma vibração, na mesma frequência que a cidade, que a região vive nesse momento. Você falou que o importante é se preparar. O importante, o mais importante hoje para os santistas, para todos nós, é nos prepararmos para essa onda, né? Essa onda de desenvolvimento que está vindo, que está passando por aqui, que é promissora, que é, na verdade, transformadora e que precisa alcançar todos os santistas, né? Todos os moradores da Baixada Santista. E a melhor maneira de nós nos engajarmos, né, dessa onda é estudando. Exatamente. Estudando, educação, qualificação profissional. É isso, né? Nós estamos aí vivendo a era aqui em Santos, né? O momento da qualificação profissional. Esses próximos anos, não só esse, João, mas os próximos anos para a Baixada Santista, para os santistas, serão anos determinantes, né? Determinantes de uma nova era, um novo ciclo, com muitas oportunidades, com muito trabalho, com alternativas, vocações novas para a região. E eu tenho certeza que a Baixada Santista toda vive uma grande oportunidade. É neste momento que nós temos que fazer as nossas mais importantes apostas, né? No transporte público,
na mobilidade urbana, no desenvolvimento econômico, com equilíbrio social, né, pensando nas próximas gerações que terão oportunidades que nós não tivemos, né, e que estão surgindo a partir de agora e cada vez mais, com mais intensidade, com mais velocidade. Prefeito, prazer em vê-lo. Prazer é meu, obrigado. Parabéns pelo teu trabalho. Obrigado.